Então tu quer falar outro sonho pra nós que tu teve aí, foi? Que sonho? Não foi sonho, não. Foi o quê? Foi verdade mesmo, outro noite. E foi com o Brutinho? Foi. Pois conta, conta aí que eu quero saber. Não, eu não é neto, não, não é pra contar nada. Senta aqui perto dele, senta aqui perto dele, que é pra tu contar direito aqui. Vamos ver o que a gente vai falar. É assim. Sim. Assim, é que o guarda aí pra casa, desce logo pra tu vai lá comigo. Eu tava dormindo ali. Aqui nesse quarto? É, naquele quarto ali. Sim. Aí eu acordei com um sonzão. Um som, parecendo um trator passando. Que hora era isso? Rapaz, aí eu falei, não, 2 horas da manhã não deve ser, porque passando 2 horas da manhã, era 2 horas da manhã. Aí não podia ser. Tão cedo. Aí... Cedo? 2 horas cedo? 2 horas Sim, da tarde. Aí tu acordou com barulho. Aí eu acordei com barulho. Eu não sabia o que era. Aí eu olhei na janela. Eu passei a vista na janela, eu vi uma luz. Uma luz. Uma luz. Aí, na hora que eu vi direito, eu vim aqui pra varanda, pra ver direito. Ah, era uma luz. Aonde ela tava dentro do quarto, a luz aí tava? Tava fazendo um barulhão. A luz tava dentro do quarto? Não, rapaz, do lado de fora. Era a lua, não era não? Né? Era uma luzona bem fortona mesmo. Fortona, fortona. Como se estivesse aqui em cima. Aí, eu vim pra aqui pra varanda, pra ver mais direito. Eu vi, era um negócio gigantão, mas... Gigantão mesmo. Sim. Grandão. E era o quê? Aí eu fui ver um helicóptero. Será que é um helicóptero? Era um helicóptero? Aí eu vi, não, não era. Helicóptero o quê? Se fosse helicóptero, eu tinha escutado aqui. Como é que... Aí. Me achei que o helicóptero disse, eu vi, cabeça da pé. Sim, fala. Aí eu vi, era um negócio redondão, grandão. Bem gigantão mesmo. Aí. E era o quê? Eu vi, era um disco voador, uma nave. Uma nave? Vai pra pesca, vai caçar o que fazer, arrombar. Peraí, rapaz, peraí, peraí. Não, cara, vai caçar pesca, ela pro pé. Pera, deixa ele falar, rapaz. Sim, aí tu viu, e aí? Rapaz. Eu vi uma nave, vou começar a tremer. Tu? Eu tremia que parecia que eu tava dançando forró. Eu abro um deixar pro já. Aí. Tu ficou tremendo e com medo. Isso, aí eu não conseguia nem andar. Porque se eu conseguisse andar, eu já tinha ido com o Tajum. Aí. A única coisa que tinha do meu lado pra me beber era um frito de perfume. Eu bebi. Tá, tá. Tu bebeu, pai? Na hora que eu bebi. Foi aquele menino da Na frente. Hora que eu bebi, a tremedeira passou, não tem? Aham. Aí. Com perfume. Foi. E junto, tava onde? Aí tava no quarto. Aí tu ficou bom. Eu tava com perto do lugar, não. É com um chão, essa perna. Os reptilianos. Fui ver quem era, um reptiliano. E tu bateu na porta de Juninho pra acordar ele? Eu fui bater, mas na hora que eu fui bater, os reptilianos já estavam batendo aqui. Aí eu abri. Eu vi quem era, eu abri. Aí, ele olhando pra mim. Cadê a orelha de jumento? Foi. Cadê quem? Cadê a orelha de jumento? Orelha de jumento é tu. Cabeça da peste, tu me respeita, condenado da pé. Nada, me deixa de mão. Orelha de jumento é teu irmão. E teu irmão o quê? Meu irmão é eu. Ah. Peço orelha de jumento, me respeita, vagabundo. E eles eram normal? Como é que era? Eles não eram estranhos, não, Dudu? Era estranho, com uma bola de fogo aqui, umas antenas. Ah, sim, aí perguntou. Alexandre, aí quando ele perguntou, aí quando ele disse que era brutinho, tu falou o quê? Aí eu falei, não, mas senhor, espera aí só um instantinho. Aí eu fechei a porta. Mas eu fechei. Tu? De novo tava tremendo? Uhum. Tu foi pra aquele... Pra onde? Tremendo. Pra ali. Fui pra aquele canto de lá. Ah. Eu falei, meu Deus do céu. E junho. Aí... Tu tava tremendo se ainda. Se eu abri... Se eu fosse tocar na porta, eu não ia ouvir. Então, o jeito mais fácil era... Quebrando a parede. Eu meti o pé. Meti o pé e quebrou a parede. Entrei. Pra quê? Entrei pra parte do junho. Entrou pro quarto de junho? E a parede lá normal lá, o que é que eu... Não, já consertei, mas eu meti o pé desse. E por que tu não quebrou a porta? Ah? E por que tu não quebrou a porta? Não dava mais fácil quebrar a porta? Tava, rapaz, mas era o único lugar que tava pra mim quebrar. Eu quebrei a parede logo. Entrei. Ah. Entrei, peguei Junho e falei. Junho, reptiliano tá lá fora. Falou, o que reptiliano quer?
fora, João. Mãe, tá lá fora, João. Aí ele saiu pra ver o que é. Aí, na hora que ele viu, ele começou a tremer também. Só que ele não tava cagando normal. Quem, Bruninho? João. Tava cagando igual um jato de bosta. Tu me respeita, cabeça da peste, ó. Ó, vai pra... Pera aí! Deixa eu terminar de falar, que eu quero saber o que é, rapaz. Tá cagando de jato, é teu pai. É o quê? Vai não. Calma, deixa eu terminar. Aí, Bruninho ficou. E aí, fala. Ai, drama. Eu disse, João, calma aí. Salvação agora é ele. Tu. Tu que ia salvar. Saiu pra fora. Saiu pra fora. Metendo murro em tudo. Saiu correndo. No reptiliano. Ah, não. O reptiliano tá com umas pistolas desse tamanho aqui. Umas espadas. Ele fez assim pra mim, dá uma na minha cabeça. Eu fiz. Abaixei. Voei na cabeça dele. Cabeça dele voou, foi longe. E era quantas? Parar lá na Baixa da Eva. Hã? E era quantas? Quantas? Mais de 1000, rapaz. Eu sei que eu levei uns 150 por aí. Ah. E aí, eles foram embora? E aí, acabou? Como foi? Tu matou tudo. Aí eu pensei que tinha ido embora. Eu pensei, tô aliviado, matei. Tu matou tudo no filme. Aí. Tudo no filme. Deixa eu falar, Francisco. Eu pensei que eu tinha matado tudo. Hã? Quando eu vejo, chega uma navona bem grandona, um monte. Agora não era só uma, não, era duas. Duas naves? Duas naves. Ah, e aí? Aí, eu fiz assim, abaixei assim, peidei. Na hora que eu peidei, uma foi lá para os confins do Judas. Aí, no outro... Tu peidou? E como assim tu peidou aí? Eu peidei. Rapaz... Oh. Um sopro? Ah, foi um sopro. Eu vou curar a bunda, menino. Foi doido, cabeça de cabeça. Como é que é só curar a bunda? E esse peito? Foi de que esse peito? Foi de um parfume que tu bebeu, foi? Foi. Foi um sopro. O primeiro foi um sopro. Soprei, uma já voou. Já foi. Do sopro. Aí o outro, eu peidei. Na hora que eu peidei, por causa do perfume, saiu foi fogo na minha bunda. Aí tu destruiu os reptilianos, acabou. Ai, e Junho tava onde? Junho, Bruninho. Tu tava onde? Tu tava onde o quê, cabeça da peste? Junho tava se tremendo no canto, bem aqui. Mas rapaz, não tava menino. Cagando que o menino não era normal, não. Cagando. Aí eu pensei, rapaz, levei foi tudo, ó. Aí eu vejo um robozão. Gigantão. Sim. Parece engolia. Um último reptiliano também. Foi. Só que ele era gigantão. Ele era e tu não foi ajudar ele, Bruninho? Certo. Aí, pra... aí, o quê? Teu irmão, rapaz. Ele tava mexendo nessa cabeça da peste, rapaz. Gigantão, rapaz. Ele tava... Correndo pra cá. Correndo lá pra cá. Eu vi Junho saindo, cagando. Cagado, correndo. Quem, Bruninho? Junho. Correndo pra onde? Respeita, sim, e tu? Calma aí, tu já tava lá fora e apareceu esse bicho. Aí o Junho saiu correndo, todo cagado. Calma aí, tu não lutou com esse bicho, não? Com o grande? Rapaz, aqui foi assim. Eu olhei pra Junho, eu olhei pro bicho. Rapaz, ou eu vou em Junho, eu morro e ele fica vivo. Ou eu vou no bicho e mato. E esse bicho não acertou, não te deu nem uma porrada, desse tamanho. Oxi. Ah, 45 dentes, menino. Foi. 45 dentes da boca. Tem gente que tem que estar aqui dentro da boca, animal. O quê? Aí, ó. Cadê? Aí, ó. Não é mentira, não. Papai cagou, menino. Foi não. Nunca mais cagou dentro do menino. Foi não, rapaz. Aí era dentro do modo, tu me respeita a cabeça da perna. Aí. Sim, aí o bicho te venceu, te derrotou, acabou, foi embora, aí. Tu venceu ele, como foi? Brutinho? Eu fui pra cima de ninguém, que me respeita, menino. Mas, rapaz. Eu fui no bicho. Quem tá história, a gente tá história do nome de outro. Sim, aí tu foi. Tu... Fui cagando. O bicho tava correndo pra cima de Junho e Junho correndo pra cima do bicho, não tem? Uh-huh. Os dois não parem, correndo. Aí, o bicho foi. Na hora que ele foi, ele pulou. Ah. Escorregou na bosta do
numa pedra, morrendo. Eita! Rapaz, ontem eu lutei, viu? Oi? Ontem eu lutei. Rapaz, eu falo que eu tô baixando todinha do pé, cabeça da pedra. Foi só isso? Não! Eu passei a noite todinha dormindo e cadê? Que é só tu que faz essas coisas aí. Tá, isso tá, é feio pra tu! Ver teu irmão lutando com reptiliano e tu não fazer nada. Reptiliano, eu e a cabeça da Beto, que tu não veio pra cá morrer mais? Eu ainda tenho essa que resposta. Agora lá. Que negócio, rapaz? Tu quer inventar a história, tu inventa a história com o nome de outro, tá vendo, da Beto? Beto, eu fico doido, dá roupa baixa, cara, eu fecho tudo. Que limpar tua rosca ainda ontem. Que mentiroso, bebeu perfume, deu peito, explodiu nave, lutou com o reptiliano. Rapaz, essa daí eu vou te dizer, viu, Francisco? E com o Francisco? Tu não fala nada com o Francisco? Eu também, eu. Ai, tá mentira boa. Eu acho que as orelhas do jumento era com ele aí. Não sei. Galera, se gostou do vídeo, deixa o like, clica no botãozinho vermelho pra se inscrever e não perder nenhum vídeo. É muito importante que você clique nesse botãozinho vermelho, porque vai fortalecer muito a gente, né, Fran? É isso aí, rapaziada. E deixa seu like, seu comentário aí. Fala aí nos comentários o que, que você achou dessas mentiras de Dudu. Que qual, mentira foi a, qual foi a parte que você mais riu? E se quiser mais história... Dudu, tem mais história pra contar pra nós? Hã? Tem mais história? Mais mentira? Rapaz, se vier, mano. Se a galera quiser, tu conta mais mentira pra nós? Se vier, eu falo com o Paulo aqui com alienígena. Tudo. Não, eu tô perguntando assim, se a galera deixar nos comentários que quer mais mentira tua, tu vai mentir muito pra nós ainda? Que mentira que é meu, então, que eu minto? Agora eu tô falando só a verdade. Eita, moleque mentiroso. Agora foi sofrido.